Ora viva, bem com ficas dança proposta em votação para a última semana de mês de março ali na Bu Ecotop, ou seja, para bem com os artistas mais votados durante aquele mês de votação que está conta, já sabe memória na página oficial do Facebook de Record TV Cabo Verde. Vamos a ela! Proposta número 1, Ferro Gaita, Espírito da Alemanha. Número 2, Dito Vaz, Egoísta. Proposta número 3, Elvis Galvão, Grito Gueto. Número 4, Moura e Garri, Mulher Magoada. Proposta número 5, Vi junto com Niki, Gosse Caora. Gosse Caora de bem fala de relação. Número 6, Buguim Martins, Butocão. Proposta número 7, JP Tavares, da Consigue. Sempre realista, semita um gato a escrever. Trai de peito, põe na beat, assim quem tá fazendo. Número 8, Laves Pereira, Dia Mais Feliz. Proposta número 9, Santos Garcia e Silvana Freire, Porta Fechado. E proposta número 10, Wilson Davis e Central Side em Celebo. Já vos sabe, amor, vou ter intimidade que é sexta-feira ali para poder deixar o like na página oficial de Facebook de Record TV. E escute que as músicas mais votadas durante o mês de março ali na Bu Ecotop. Vá votar!